Bom dia, Vânia do canal Coisa e Tal. Eu queria mostrar para vocês hoje a Marilis. Tá dando bicho nela, lagarta, né? Tá comendo o bulbo dela e tá botando filhote. Então vou ali mostrar para vocês, tá? Eu hoje de manhã saí e vi uma lagarta aqui. E aí eu fui olhar, vocês estão vendo o buraquinho ali, ó. Isso aqui é tudo ovos de lagarta, tá, gente? Então eu cortei um pedaço desse bulbo, vou tirar esses ovos daqui e vamos ver, vou passar algum remédio aqui para ver se mata isso aqui, né? A parte dentro do bulbo que eu cortei, olha, não tá contaminada, ó. Vendo? Tá limpinho, ó. Então eu acho que vai dar para salvar ela, tá? Então deixa eu fazer essa limpeza aqui, ó. Ele já tá lá dentro, tá comendo. Vamos ver se eu consigo tirar mais um pedaço para eliminar aquilo ali. Mas vou ter que tirar o bulbo da terra. Vou deixar um tempo fora da terra para secar. Mas vou mostrar para vocês, olha. Aqui, gente, olha. Todos esses pontinhos brancos, olha, que vocês estão vendo aqui, tudo branquinho, todos esses pontinhos, eles são ovos de larva. Tá, ó, então fiquem atentos. Começar a aparecer bolinha do lado do bulbo, já sabem o que que é, né? Então vou retirá-la aqui e já volto para mostrar para vocês. Então aqui, ó, deixa eu focar bem pertinho para ver se dá para vocês verem. Olha lá, ó. Tá, ó. Esse bicho é triste para atacar amarelos, tá? Olha lá, vou tentar tirar e vou mostrar para vocês. É que eu segurando e filmando tá complicado, né? Olha lá, gente, a lagarta lá dentro, tá? Ver se eu consigo. Aí, ó. Ver se eu consigo tirar ela dali, ó. Mas já dá pra vocês verem, ó. Tá? Olha lá, gente, ela saindo ali, ó. Ó, gente, vocês podem ver que ele tá bem perto da raiz e ele vai comendo da raiz pra cima, tá? Ou seja, de dentro pra fora e acaba matando a nossa planta, tá? E aí a preocupação, né, gente, dela espalhar para as outras plantas e acabar matando a nossa amarilis, tá? Então, gente, ó, tá aqui, olha. Ela tava instalada ali dentro, tipo, perdi uma boa parte do bulbo da planta, né? Olha, vou dar uma lavada nela aqui agora, tá? Vou inutilizar aquela terra ali. O meu pedaço aqui da folha, né? Folhinha nova, ó. Tá? Mas eu olhei, não vi nada demais nela. Vou botar direitinho. Tá firme, ó. Não tá amolecido, não tem sinal de ovos de bicho aqui. Então, acho que ela só a folha mesmo estraga, tá? Vou cortar esse pedaço do bulbo, porque eu vi que a folha aqui também tá com problema. Então, vou cortar esse pedaço pra ver se tem alguma coisa ali dentro, tá? Bom, gente, aqui eu comecei a cortar, olha. Tá vendo? Tinha uma parte preta que eu acho que também foi contaminada por bicho, ó, que tá ali dentro, ó. Tá? Então, tirei as camadinhas até ela ficar bem clarinha, tá? Ali tá tudo direitinho. Vou lavar esse bulbo e deixar ela secar. Bom, gente, então, ó, o bulbo da Marília ficou assim. Ainda tem raízes. E ficou essa parte que ainda vai crescer mais raiz. Eu acho que não vai ter problema, dá pra gente recuperar ela. Porque, afinal de contas, ela é uma planta que a gente pode dividir esse bulbo que ela rebrota, né? Ou seja, se eu quisesse mudinhas, dividiria o bulbo ao meio, em quatro, e plantaria que eles iriam se desenvolver assim mesmo. Então, eu só vou deixar ela dar uma secada, tá? Pra evitar esse problema aqui da lagarta de novo, nessa parte aqui, que tá mais exposta. E aí, eu vou replantar e vou estar postando pra vocês. Olha, tá com umas raízes bonitas, tá vendo? Perdeu muitas raízes, mas tá com umas bonitas. Então, tem tudo para dar certo para a gente conseguir salvar a nossa amarilis. Lembrando que essa daqui é a Red Knight, tá? É aquela vermelha grandona que vocês viram aí nos outros vídeos, tá? Tá bom? Então, mais um vídeo aí para vocês. Fiquem com Deus e, ó, fiquem atentos.